Ó, oh, tô no drone, tá? Se tiver no pix, avisa aí, mano. Já tem corredor com o Doc, Ash. Tá rushando. Vai, Doc. Vai, Docão. Tá stunada. Corredor. Salvei a vida do Doc, mano. E ali, né? Esse ali tem nego? Jogou a câmera lá? A Ashe tá aqui perto, acho. A Ashe tá miado, acho. Tá. Tô marcando. Nossa, estourou essa C4. Tô marcando aqui, mano. Me dronou. Comunicado. Os inimigos localizaram uma bomba. O inimigo é enviado para escaneamento. Marcando. Peguei. Tem mais um aqui. Acho que tem mais um. Quem que é esse laser aqui, mano? Tô recarregando. Tô marcando. Tá aqui. Você matou. Faltam 10 segundos. Inimigos eliminados. Missão aliada bem sucedida. Nossa, mano. A Ashe entrou babando aqui em mim, Knight. O Rafael lá tomou uma bala. O Doc tinha meado lá também no começo da partida. Daí o Doc se reanimou. Nem sei o que aconteceu, velho. Deu uma stunada. Ah, eu marquei a Ashe ali pra mim. Sim, assim, mano. É, só se o Doc não reforçou, então. Precisamos encontrar a bomba. Nossa, mano, fiquei conado nessa partida inteira, mano. Tomou no cu. Ah, foi de eco mesmo? Foda-se. É, só quero meter rush. O Doc uma hora ele tava barricando aqui, Ashe metralhou ele aqui. Tem que ficar esperto. Ah, ele vai dividir o mauzão lixo, né? Última álibi. Nossa. Ele tá marcando aí, hein, Sobster. Não tem mira? Acho que não tem mira, não. O desativador está aí depois eles perdem, mano. Eles falam que nós é tryhard. Só porque eles não pegaram mira, tá ligado? Eles vêm falar que nós é tryhard. É. Você derrubou o desativador. O desativador foi recuperado. Consegue explotar que eu mato ele por baixo? Onde que é? Não
Não sei se eu mirei ele, mano. Não dá, não dá. Tô subindo esse lado aqui. Calma, calma. Boa! Nossa, falha esse mouse, mano. Meu Deus, o mouse do nosso time é mais brabo, vamos ver. Nossa! Isso sim, isso que eu chamo de mouse! Você é louco. Pior que é assim que eu morro, Zé, né? Tem uns caras que eu morro assim, né? E eu prefiro defender a biblioteca, mano. Vai, vai querer assistir naquela merda lá, sensação. Ah, só não tem Maverick. Se não tem Maverick, não tem problema. Ah, vocês são retardados, mano. Retardado, mano. Pegar um bombe problemático da porra, hein. Eu vou jogar o Yokai e nem vou ficar lá, mano. Porque ali não tem nem onde ficar nesse bombe, uma bosta. Mantenha a área e as bombas protegidas. Parede fortalecida! Foda, como uma bosta inteira. É, um reforço, você perdeu o jogo. Já. Aranha farpado posicionado. Ninguém matar perde, né? Vai de acordo. Só mais 10 segundos. A Twitch. Boa. Recarregando. 5 segundos. Deixei um drone aqui na salinha aqui da suíte. Tá atormentando os caras. Uma bomba preparada para combater. Armadilha. Deixar o Yokai aqui no outro bombe também lá. Opa, tá quebrando lá aquela janela que o mouse ganhou lá. É o Rafael, certeza. Boa. Night. Naquela janela, Night, da última que eu fui lá. Entrou. Blackbeard entrou. Stunei. Ali. Diffuser caiu. Tá ele e yes, já puxou no corredor. Ah, perto. Não, eu falei! Vai tomar no seu cu. Não vem falar bosta. É, os dois. Cala a boca. Cala a porra da boca. Cala a boca e aceita. Vai secos. Não consegue segurar a shot aí. Ah, idiota. Strike. Tá todo mundo ali. Ah, cara é muito bom, né, mano? Aliados eliminados. Falha na missão. Olha isso, mano. A puxada que o moleque me dá, mano. Olha isso. Aí, ó. Olha o jeito que o cara entrou em mim, mano. Deus. Mano, eu parei até de tirar, velho. De atirar, mano. O moleque entra no meu pra fire. Devia ter deitado no chão, na boa, mano. Falei que esse bagulho é bosta. Nossa, mano, eu stunei. Eu falei, tava todo mundo corredor, mano. Eu stunei os caras.
Não consegui, velho, matar a Twitch, mano. O cara entrou dando pré-fire, ele deu a cara na parede e tirou. Deu a cara e tirou três vezes, mano. Mano, puta. Esse estreifada de mouse aí, mano. O seu drone achou uma bomba. Dez segundos pra inserção. Pegar o Lesio, mano. Segurar os caras, velho. É. O desativador foi recuperado. Vá até a localização da bomba e desativa. Carregando munição! Escudo de rifle preparado. Tem mira ou não? Vou dronar pra Ash aqui, mano. Drone preparado. O Biju tá perto da Ash lá, guys, eu acho. Ou tá em cima, tá rodeando aqui, velho. O sensor dele tá piscando, velho. Espada por aí. Fica ligado. Ou ele deve tá na biblioteca, não sei, mano. Tá na biblioteca. Mas matou o Biju. Tô dronando pra Ash. No pixel quebrado ali pela Ibana, no pixel quebrado ali. Tá geral, bombe? Segura, Nike, segura. Night. Deixa eu ver. Tá deitado no cofre, dois no cofre. Jäger e Maestro no cofre. Tomei no cu. Não dá pra trocar, mano. Não consigo trocar, mano. Tá mal. Tô nervoso. Não tá falando, não dá. Mas eu falei pra você, mano. Eu entrei de Blackbeard e o moleque me evaporou, mano. Torcer pra esse browser aí dar um ace, mano. Porque trocação. Aqui é trocação mesmo, não dá pra trocar com esses caras, mano. Vou pegar um Les, ó. Ah, não tem um Les nessa conta. Pega em Les aí, mano. Sei lá, alguma coisa pra atrasar os caras. Ah, vou pegar a Kepka. O quê? Não. O Echo não. É fraca a arma dele, mano. Eu vou pegar o Kepka pra. Já que eles gostam de rushar. Não, mas eu não consegui, mano, matar com Echo na Twitch aquela hora lá, mano. Mano, vou pegar e vou colocar a Kepka aleatória aqui. Se Rafael gosta de rushar, mano, vocês vão ver. Só nego tóxico, né, mano? Só cara tóxico. Armadilha preparada, manter distância. 5 segundos. Armadilha preparada, manter distância. Os inimigos localizaram uma bomba. Preparado para ação hostil. Armadilha montada. Estão rushando em algum lugar aí. Quebraram alguma coisa. Dá cover aqui, guys. Tô reforçando. Eu tô com o fone ruim, viu? Não tô com o fone bom que tá caindo. Aonde? Caiu no Kepka, não sei aonde. Repondo munição!
da bicicleta? Os inimigos localizaram uma bomba. Mano, tô preocupado aqui, guys. Aqui tem nego? Açougue tem? Dá calco, varo eles. Entrou, entrou. Peguei o blitz. Peguei um. Tô perdido. Ela entrou? Tá aqui na minha frente, Craig. Meu Deus, se tiver armazinho, tô morto. No Captain. Lá em Twitch. Aqui? Calma, calma que eles vão cair nos Captain. Boa, Luiz! Seguramos demais, caralho! Mano, caralho, velho. Isso foi foda, velho. Peguei Blitz, peguei um outro moscano lá. Atrás do colchão, mano. Um cone lá, agachadinho, velho. Nossa. Caralho, mano. Caíram... Mano, matei um no Kepka. Blitz na bala. Sled. Acho que... Não, não sei se foi o Sled que eu matei. Se foder. Viu? Só pegar anti-rush aí, mano. Esses babaca aí, ó. Matei um no Kepka. Mano, na moral, velho. Joguei muito ali, Luiz. O cara pegou... O Light pegou atrás da mesinha, Night, ali? No lugar onde eu fico, lá? No canto? Sim. Sabe o que salvou eu? Sabe o que salvou eu, Night? Tá ligado aquele reforço que o Light tava varando ali? Que ficou um reforço no meio? Salvou eu aquele reforço, cara. Mano, salvou muito, cara. Porque dali eu fiquei metralhando os caras na outra salinha, tá ligado? Atrás do reforço. Aham. Então, mas me deu uma cobertura pra matar os caras lá no colchão, entendeu? Eu matei um cara moscando lá, agachado, velho. Nem sei quem que é. Muito bom, velho. É, vem pegar meu drone, vem. Isso é muito bom, Bob Cosby. Muito bom. Você encontrou uma bomba, vá até lá e desative-a. Uia. Eu podia rushar bomba, né, mano? Sei lá. Achei um! Primeiro andar! Mano, tô com medo de tomar rush por cima, guys. Você derrubou o desativador. Foi recuperado. É, foi querer trocar, né? Olha
entrar com o strike ali, mano. Tem nego deitando aqui perto de nós, Trek. De barulho. Aí na porta. Ah, tá escondido bom, aqui, tá. Knight. É muito cool. Você deve recuperar o seu ativador. É, eu tenho que adivinhar onde ele tá. Né? Claymore, bota a Jäger... Não, Jäger tá full life, acho. Mano, eu só morri pra esse Oniber aí, mano. Que nem inteiro. Olha isso. Restam 15 segundos. 10 segundos. 5 segundos restantes. Olha lá, olha lá. YouTube Oliver FPS, jogador competitivo. Você nem entrou, Knight. Você ficou trocando de pistola na janela, Knight. Não é pra trocar, mano. Ele tava embaixo da janela? Defenda a localização das bombas. Norman Lion, Doca Ed. Olha o website de reforço aí, reforço aqui, ó. Nossa, falta arame aqui, guys. Pelo amor de Deus, mano. Arame, arame, arame. O bagulho é tentar matar, velho. Porque tá difícil, velho. Não pode dar cara... Ah, o Doc, mano. Cara, não, Doc, pelo amor de Deus, velho. Salva nós. Aguenta aqui um pixel, tá 12. Nossa, tá geral bomb, né, mano? Nosso time é full bomb. Dá até medo de ficar fora com os mãos. Vai, mano. Knight, tá faltando arame ali, Knight. Joga a gua ali, mano. Mano, o que vocês estão fazendo aí, velho? Se vier um cara deitado aqui, Luiz, você vai morrer, Luiz. Sai daí, vai tomar varado do balcão. Aqui não? Bomba localizada pelos inimigos, proteja. Tô dando pra fire aqui, mano. Peguei, peguei um. Vai rolar TK aqui, guys. Tá todo mundo no mesmo lugar, gente. Abrindo o buck por baixo. Meu Deus.
Vê se tem Maverick aí, guys. Buck tá abrindo isso. Nem são tryhard, né, mano? Mano, sai daí, negada. Tá todo mundo no mesmo lugar, velho. Sai daí da frente, guys. Tô marcando a porta ali, mano. Se surgir negros, vão tomar TK. Ui, ninguém. Peguei. Calma. Vamos, caralho. Menos mal, pô. Vamos. Maluco, seu filho da puta. Seu lixo. Se fuder. Nossa. Seus lixos! Seus mouse, filha da puta! Nossa, velho, tem que mandar de mais mensagem pra esses caras, mano. Mouse, try hard e perde ainda, né, mano? Muito lixo, cara. Nossa, hoje... Quem que tava de Jäger? Eu tava marcando o strike, ela foi rushar no seu, eu marquei cruzado no cofre, mano. Se fudeu, acho. 104? Mano, eu tô a 200... 4.244. Olha o perfil do Oniber aí, olha o perfil. Competitive player. Eu sou tão competitivo que eu uso o mouse pra ser competitivo. Nossa, lixo. Nossa, vamos criar um grupo, zoar os caras, velho. Mouse. Eu dei uma bala na Ash lá, velho. Salvei a vida do Strike, mano. Salvei a vida do Strike. Ash rushou nele, eu peguei ela de costa. Se fudeu. Os caras são tão burros, mano, que eles são maus, eles não têm noção de jogo. Fucaram, tipo, todo mundo no corredor ou naquela porta lá na Strike. Toda hora. Ninguém veio nas costas. Não, mas esse cara rotacionando, tá ligado? Nossa, mano, nós seguramos demais, velho. O Buck abrindo... A qual? A principal ali? Nossa, mano, eu tava tirando a minha cara que nem Pro League, mano. Não tava dando a cara de jeito nem... Nossa, browseira lá, Ricardinho Kabum? Vai ser sofrida essa, hein, velho. Nossa! Agora, bicho... E o Bob Cod entrou pro nosso time, velho. Bob Cod. Random lixo, nós ganhamos dele ontem, lembra? Nossa, Ricardinho Kabum é mouse dos mouse. Nossa. Só vai, né, cara? Vamos ganhar de novo dos mouse, pô. Nossa. Meu Deus, velho. Cê é louco, guys. Nossa. Mas o Brawlzeer que tava no nosso time foi pra eles, hein, mano. Cuidado. Ele jogou bem. É ele e o Ricardinho Kabum são os melhores. Pô, você quer mouse? Nós ganhamos de mouse. Vai se mano curva. Nossa squad é pelotão anti-mouse. Nossa, acho que eu vou salvar aquela partida, mano. Na moral, velho. Vou salvar aquele videoclipe aqui, mano. Moral, né? Mantenha a área e as bombas protegidas.